This is my video for Portuguese. I've now studied 200 hours of Portuguese. I started about 6 months ago, and it's been a lot of fun so far. And since I already speak Spanish, it made it a little bit easier to learn Portuguese. But in general, it's a really cool language. It's got lots of really beautiful culture and music and movies, and the main reason I learned it was for Brazil, just because Brazil is just such a big country with so much culture. And it also helps that Brazil's in a similar time zone to Texas, so if I want to talk to people from Brazil, they're only about 3 hours ahead from Texas, whereas if I were to speak with someone from Portugal, they'd be like 6 hours ahead. But, so my experience with Portuguese has been pretty good. Now that it's my third language, I have kind of my habits down on how to study a language. So I felt like my progress with Portuguese after 200 hours is pretty good. So now for the rest of the video, I'll speak in Portuguese, and we'll see how I sound, and I'll make more videos in the future, so I'll be able to compare how I progress. Bom, olá. Hoje vou falar um pouco no português do Brasil. O português do Brasil é o sotaque que estou estudando e aprendendo, principalmente porque há mais pessoas que falam português do Brasil que do Portugal. O Brasil tem, eu acho, 200 milhões e 30 de pessoas, e Portugal só 10 milhões. Então, é por isso que estou estudando o português do Brasil. E, bom, posso falar um pouco da minha experiência estudando português, já falando francês e espanhol, duas outras línguas da família romance. Então, é verdade que se falamos espanhol, é muito mais fácil aprendendo português, porque as duas línguas são tão perto, tão aproximados, que eu acho que há 90% das palavras do português são parecidos às palavras no espanhol. Isso é uma vantagem, mas também é uma dificuldade, porque há uma dificuldade específico no quando alguém que fala espanhol estuda português. E a dificuldade é que é muito fácil misturando as duas línguas. É muito fácil. Porque, ao princípio, aprendemos o sotaque brasileiro, ou o que seja, a sotaque português. E lentamente aprendemos palavras no português e notamos que muitas são muito perto a espanhol. Então, o que passa é que, às vezes, quando estou falando, não sempre sei se estou falando uma palavra português ou uma palavra espanhol com sotaque português, sabe? Então é muito fácil misturando as duas línguas. Mas só precisa tempo para organizar tudo isso na cabeça, lendo mais, estudando a gramática, falando com a gente, as pessoas, a gente,
Isso é uma coisa que me confundo. A gente, no Brasil só, significa as, nós outros. Mas gente e também como pessoas. Então, em meu mente, eu penso quando dizo, quando falo a gente, é como as pessoas, mas não, a gente, nós outros, us. Bom, sim, espanhol me ajudava muito, mas muito para aprender português e por isso falo um pouco fluido agora. Eu gostaria de comparar meu nível no português depois dos 200 horas a meu nível no espanhol depois de 200 horas. Isso seria uma comparação legal para ver que espanhol ajuda. Já estou falando com um amigo do Brasil e é legal, falamos ao menos uma vez por semana e lentamente estou progressando. Então, também notado que a gramática, por um momento, parece um pouco mais fácil que a gramática do espanhol, porque há menos tensos, menos pessoas gramaticais no português do Brasil. No português do Portugal é diferente. Mas eu sei que não falo bem, ou meu gramática não é tão boa, mas não parece tão complicado, ao menos as coisas simples. Mas eu é leído que a gramática portuguesa é mais difícil que o do espanhol, mas talvez vou ver isso no futuro. Bom, por que elegi português? Por que estou estudando português? Bom, meu razão não é tão boa, mas bom, falo francês e espanhol. E depois de espanhol, queria falar e aprender uma nova língua. E estava pensando entre três línguas: alemão, chinês e português. E alemão, porque Alemanha é um país legal e há muita cultura e livros que eu gostaria de ler no alemão. Mas é um pouco mais difícil. E Alemanha é um país na Europa, então são 7 horas avançada adelante que nós outros no Texas, então seria um pouco mais difícil encontrar as pessoas para falar e praticar. E também parece que muitos alemãos falam bem inglês. Então, a utilidade do alemão não seria tão boa. Mas é uma língua boa, mas isso foi minha razão um pouco para não estudar alemão. E chinês eu queria estudar chinês porque é uma cultura muito interessante, muito antigo. Há muitas pessoas que falam chinês. É um país emergente, tem um futuro. Há muitos chineses nos Estados Unidos, então
talvez seria uma língua legal para aprender, mas para mim é demasiado difícil, a verdade, porque eu estou seguindo uma página do governo estadunidense, uma página que fala sobre quantas horas precisa uma diplomata para aprender qualquer língua. E as línguas do Europa, por uma pessoa que fala inglês, essas línguas, espanhol, francês, português, toma 600 horas para chegar a um nível intermédio. Mas para chegar a um nível intermédio no chinês, a página de design que precisa 2.200 horas. Então, eu acho que é demasiado trabalho para mim para aprender chinês. Então, meu terceira opção foi português. E português, primeiro, seria mais fácil para aprender porque é muito perto a espanhol, uma língua que já falava. E também uma coisa boa é que Brasil, sua tempo, horário é perto ao Texas. Então é fácil falar com as pessoas ali. E também um país no que as pessoas não falam muito inglês, então seria legal viajando no Brasil, porque não muitas pessoas falam inglês. E mais que nada, por alguma razão, Brasil é um país sumamente interessante para mim. Não sei por que, sempre há muito tempo estava atraído a Brasil. É uma cultura hermosa, é um país muito grande, há muita pessoa, tem uma cultura muito distinta, tem a música distinta do Brasil, como samba, serejão, eu acho que se chama, e há muitos tipos de música e películas no português, e não é tão literatura, mas a literatura no português, não como alemão, mas há. Então, e também uma país que quero viajar. E aprendendo português me daria dois países legais para viajar, Portugal e Brasil. Então, e não seria tão difícil aprender. Então, por todas essas razões, elegi estudar português. E agora estou falando, não sei, não tão boa. Meu português agora não é tão boa, mas ao menos estou falando. Só depois de 200 horas. Meu gramática é ruim. Todavia, me falta muitas palavras. Quando falo com meu amigo no Brasil, é difícil às vezes exprimir o que quero dizer, mas em geral eu estou muito feliz com meu nível agora. E estou emocionado para ver como vou progressar no futuro com meu português. Então, sim, é muito legal, estou contente
E português é uma língua muito boa, e Portugal e Brasil são países muito boas, então estou feliz com o meu Elígio. Então, eu acho que isso é tudo para hoje, e até a próxima vídeo. Tchau.